Salmo 74. Nós vos louvamos, Senhor, nós vos louvamos, glorificamos vosso nome e anunciamos vossas maravilhas. No tempo que fixei, julgarei o justo juízo, vacila embora a terra com todos os seus habitantes. Fui eu quem deu firmeza às suas colunas. Digo aos arrogantes, não sejais insolentes, aos ímpios, não levanteis vossa fronte, não ergais contra o Altíssimo a vossa cabeça. Deixai de falar a Deus com tanta insolência. Não é do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto, nem das montanhas que vem a salvação, mas Deus é o juiz. A um ele abate, a outro exalta. Há na mão do Senhor uma taça de vinho espumante e aromático. Dela dá de beber e até as fezes hão de esgotá-la. Hão de sorvê-la os ímpios todos da terra. Eu, porém, exultarei para sempre. Salmodiarei ao Deus de Jacó. Abaterei todas as potências dos ímpios, enquanto o poder dos justos será exaltado. Salmo 75. Após uma libertação inesperada. Deus se fez conhecer em Judá, seu nome é grande em Israel. Em Jerusalém está seu tabernáculo e em Sião a sua morada. Lá ele quebrou as fulminantes flechas do arco, os escudos, as espadas e todas as armas. O esplendor luminoso de vosso poder manifestou-se do alto das eternas montanhas. Foram despojados os guerreiros ousados, eles dormem tranquilos no seu último sono. Os valentes sentiram fraquejar suas mãos. Só com a vossa ameaça, ó Deus de Jacó, ficaram inertes carros e cavalos. Terrível sois, quem vos poderá resistir diante do furor de vossa cólera? Do alto do céu proclamastes a sentença, calou-se a terra de tanto pavor, quando Deus se levantou para pronunciar a sentença de libertação em favor dos oprimidos da terra, pois o furor de Edom vos glorificará e os sobreviventes de Emate vos festejarão. Fazei votos ao Senhor vosso Deus e cumpri-os. Todos os que o cercam, tragam oferendas ao Deus temível, a ele que abate o orgulho dos grandes e que é temido pelos reis da terra. Salmo 76. Esperança no meio de calamidades. Minha voz se eleva para Deus e clamo. Elevo minha voz a Deus para que Ele me atenda. No dia de angústia procuro o Senhor. De noite, minhas mãos se levantam para Ele sem descanso. E contudo, minha alma recusa toda a consolação. Faz-me gemer a lembrança de Deus. Na minha meditação, sinto o espírito desfalecer. Vós me conservais os olhos abertos, estou perturbado, falta-me a palavra, penso nos dias passados, lembro-me dos anos idos. De noite, reflito no fundo do coração e, meditando, indaga meu espírito. Porventura Deus nos rejeitará para sempre, não mais há de nos ser propício? Estancou-se sua misericórdia para o bom, estará sua promessa desfeita para sempre? Deus se terá esquecido de ter piedade, ou sua cólera anulou sua clemência? E concluo então, o que me faz sofrer é que a destra do Altíssimo não é mais a mesma. Das ações do Senhor eu me recordo, lembro-me de suas maravilhas de outrora, reflito em todas vossas obras, em vossos prodígios eu medito. Ó Deus, santo é o vosso proceder, que Deus há tão grande quanto o nosso Deus. Vós sois o Deus dos prodígios, vosso poder manifestastes entre os povos. Com o poder do vosso braço, resgatastes vosso povo, os filhos de Jacó e de José. As águas vos viram, Senhor, as águas vos viram. Elas tremeram e as vagas se puseram em movimento. Em torrentes de águas, nuvens se tornaram. Elas fizeram ouvir sua voz. De todos os lados fuzilaram vossas flechas. Na procela, ribombaram os vossos trovões,
Os relâmpagos iluminaram o globo. Abalou-se com choque e tremeu a terra toda. Vós vos abristes um caminho pelo mar, uma senda no meio das muitas águas, permanecendo invisíveis vossos passos. Como um rebanho conduziste vosso povo pelas mãos de Moisés e de Arão.